Pedro Sampaio, Mazzucchi, só da comissão, né? Na comissão nós teremos aqui Mazzucchi e também o Jaime Vazato, que já estão com a gente fazendo parte da comissão. Em seguida, convido o senhor presidente da Câmara Municipal, Gugu Bueno, para apresentar a prestação de contas da Câmara Municipal. Senhor presidente. Minha saudação ao vereador Serginho Ribeiro, presidente da Comissão de Finanças, ao vereador Jaime Vazato, ao vereador Mazzucchi, ao vereador Pedro Sampaio também. Saudar de maneira especial a secretária Sônia, o Belim, o doutor Luciano Braga Cortes, a doutora Laura. E, em nome dele, saudar todos os funcionários do município de Cascavel e saudar também, de maneira especial, o ex-secretário Alisson, nosso amigo, seja sempre bem-vindo, junto com o Miguel Dias. E também uma saudação à imprensa de Cascavel. Então, de maneira bem objetiva, né, evidentemente que a prestação de contas da Câmara ela é muito mais simples do que a prestação de contas da Prefeitura, mas nós, desde que assumimos a presidência dessa casa, temos por costume fazer também essa prestação de contas, embora a lei não nos obrigue desta maneira, mas nós temos por bem, até para manter a transparência desse poder, fazer essa prestação de contas juntos com o Poder Executivo. Então, nós temos o nosso primeiro slide, algumas informações importantes, né? A receita corrente líquida do município do ano passado foi de R$ 663.277.000. A Câmara de Cascavel poderia até gastar, ter um orçamento próprio de R$ 39.796.000, até porque, diga-se de passagem, esse orçamento foi feito e o PPA foi feito ainda quando a Câmara tinha direito a gastar 6%. Hoje, já pelo fato de termos superado 300 mil habitantes, seria 5%. Mas o orçamento estaria montado em cima desses 6%, ou seja, mais de R$ 39 milhões. Nosso limite que poderíamos gastar com folha seria R$ 27.857.000. E o orçamento que foi formulado para a Câmara no ano de 2016 foi o orçamento de R$ 18.697.000. Nós recebemos do município, nesse último quadrimestre de 2016, R$ 7.452.333. Tivemos uma renda das aplicações financeiras de R$ 141.384. Total de despesas no quadrimestre foram de R$ 5.919.658. Total devolvido ao município de Cascavel ao final do quadrimestre, R$ 2.859.932. Então, devolvemos no final do ano, vocês devem, a Sônia sabe muito bem disso, né, dona Sônia? Devolvemos no final do ano R$ 2.859.932. Juntando, senhores vereadores, com o ano de 2015, sobre a nossa administração, devolvemos ao município de Cascavel mais de R$ 6 milhões. E aqui faço um parênteses para deixar muito claro que foi, sem dúvida nenhuma, a maior economia da história da Câmara de Cascavel. Nesses 2 anos, devolvemos mais de R$ 6 milhões aos cofres públicos do nosso município. A execução orçamentária, tivemos uma previsão de valor empenhado, liquidado e o valor de pagamento de R$ 6.232.000. E foram realizados, empenhados, foram R$ 5.931.000, liquidado e pagos, foram R$ 5.712.000. Então, o valor realizado do orçamento da Câmara no ano de 2016 foi de R$ 15.913.891. R$ 15.913.891, esse foi o orçamento realizado pela Câmara no ano de 2016. Em relação ao orçamento do município, fechamos, então, o nosso gasto em 2,39%. Né? 2,39%. Quando nós assumimos a presidência da Câmara, a Câmara de Cascavel tinha um gasto aproximadamente de 3%, 3,1%, 3,2% do orçamento. No ano de 2015, nós tínhamos conseguido baixar para 2,50%, e esse ano terminamos com 2,39%. Sem dúvida nenhuma, a Câmara de Vereadores mais econômica do Estado do Paraná, das médias e grandes cidades. Isso é importante dizer, nós sabemos que criticar, reclamar, isso é muito fácil, né? Mas isso são números
e que comprovam que no município de Cascavel nós temos uma das câmaras de vereadores mais econômicas e transparentes do Estado do Paraná. Por isso que eu gosto de ressaltar, porque isso é uma conquista, na verdade, da nossa população. Então, nosso orçamento efetivo do ano passado correspondeu a 2,39% do orçamento do município de Cascavel. Não preciso dizer que a grande maioria das câmaras do Estado do Paraná, elas gastam o seu teto constitucional, inclusive câmaras que têm muito menos vereadores que a nossa Câmara de Vereadores, inclusive aqui na nossa região. Mas a Câmara de Cascavel gastou em 2016 apenas 2,39% do orçamento do município. Despesas com pessoal, tínhamos um orçamento anual de vencimentos e vantagens fixas pessoal de R$ 13.572.000. Foram realizados no último quadrimestre R$ 4.650.387. Desse valor, R$ 3.645.000 foram dos servidores e R$ 1.009.000 foram dos vereadores. Obrigações patronais, o orçamento anual era de R$ 2.688.000 e o orçamento realizado no último quadrimestre foi de R$ 902.291. Desses valores, R$ 678.470 do INSS e R$ 223.820 do IPMC. Essas foram as obrigações patronais. Total de despesas com pessoal, do orçamento anual de R$ 16.261.000, no último quadrimestre, foram gastos R$ 5.556.000. Evidentemente, que os números comprovam, até pela natureza de funcionamento do Poder Legislativo, que o maior gasto que nós temos na Câmara é, sem dúvida nenhuma, a folha de pessoal. Estamos no balanço financeiro. Tínhamos um saldo ainda do segundo quadrimestre de 2016 de R$ 1.565.000. Tivemos os repasses do município do terceiro quadrimestre de R$ 7.452.333, e os rendimentos de aplicação R$ 141.384, totalizando, então, as receitas do último quadrimestre de R$ 9.159.604. Despesas, tivemos as despesas pagas do quadrimestre de R$ 5.919.658, devolução ao município ao final do ano, que foi a nossa sobra financeira, de R$ 2.718.597. E devolução ao município dos rendimentos da aplicação financeira foram devolvidos mais R$ 141.384. Totalizando, então, as despesas em R$ 8.779.591. Ficou uma disponibilidade no caixa, um saldo financeiro de R$ 380.012. Demonstrativo das receitas, que foram, obviamente, que a única receita da Câmara é o repasse do município. Nós tínhamos uma previsão no ano de R$ 18.697.000, como estava no orçamento da Câmara. O duodécimo era 12 parcelas de R$ 1.558.083. No quadrimestre, isso realizou-se no valor de R$ 7.452.333, e realizado no ano, o município repassou 100% do valor que tinha que repassar pela Câmara, ou seja, R$ 18.697.000. Temos aqui as despesas destacadas. Como eu falei, a despesa maior é com vencimentos e vantagens de pessoa física, né? Tínhamos um orçamento de R$ 13.572.570. Foram realizadas R$ 12.521.756, né? Diárias, nós tínhamos uma previsão de R$ 80.000 no orçamento da Câmara para 2016, tanto para servidores, mas principalmente para servidores efetivos, quando da realização de cursos. Foram realizadas no terceiro quadrimestre um gasto de apenas R$ 4.638 em diárias, totalizando no ano R$ 35.037. Materiais de consumo, foram realizadas no quadrimestre um gasto de R$ 72.566, totalizando no ano R$ 204.299.
Equipamentos e material permanente, R$ 78.989 no quadrimestre, totalizando no ano R$ 225.022. O total do orçamento do ano de 2016 foram, no terceiro quadrimestre, R$ 5.919.658. Foram realizados no ano, o orçamento da Câmara ficou em R$ 15.903.891. Demonstrativo da disponibilidade do caixa. No saldo do segundo quadrimestre de 2016, nós tínhamos R$ 1.565.885. Repasses do município, R$ 7.452.333. Rendimento das aplicações financeiras, R$ 141.384, totalizando as receitas, R$ 9.159.604. As despesas pagas no quadrimestre foram R$ 5.919.658. Foram devolvidos ao município R$ 2.718.000, mais R$ 141.000 do resto das aplicações financeiras. Total das despesas, R$ 8.779.591 do terceiro quadrimestre. Então, seria basicamente essas informações, senhores vereadores, as informações mais relevantes. Está aí a prestação da Câmara de Cascavel. Importante dizer à imprensa de Cascavel, do nosso município, que fechamos o ano, então, com um orçamento de 2,39% em relação à receita corrente líquida do município. Evidentemente, o senhor Onésimo, a quem agradeço ele, em nome de todos os funcionários desta casa, ele me lembra que essa prestação de contas também estará logo mais disponibilizado no site de transparência da Câmara de Vereadores. Era isso, senhores vereadores. Tiver algum questionamento? Obrigado, senhor presidente. Abro a palavra aos vereadores da comissão. Quero abrir a palavra também aos servidores, à imprensa, assistência. Alguma pergunta ao presidente? Não havendo mais ninguém a se posicionar, encerro a prestação de contas do Legislativo, já agradecendo desde já sua atuação, seu trabalho, tá bom, Gugu? Parabéns pelo trabalho, pela atuação. Essa casa fica super feliz com essa grande prestação de contas. Parabéns. Obrigado, senhores vereadores. Tenho certeza que o trabalho continuará no mesmo sentido dessa nova mesa diretora, a qual o vereador Pedro Sampaio faz parte. Tenho certeza que a Câmara continuará trilhando esse caminho da austeridade, de muita responsabilidade com o dinheiro público, mas, evidentemente, já aviso aqui à imprensa de Cascavel, à sociedade do nosso município, que o valor necessário para o bom funcionamento da Câmara, ele continuará sendo investido. Evidentemente que continuaremos cuidando do exagero, do abuso, do desvio do dinheiro público, mas o dinheiro necessário para que a Câmara cumpra com o seu papel tão importante na sociedade, ele será investido para que os vereadores tenham a condição necessária para cada um desempenhar o papel que a sociedade lhes confiou. Obrigado, senhores vereadores. Obrigado, senhor presidente. Quero agradecer também a presença do vereador Parra. Quero chamar também e convidar nosso querido Madril, vereador, para que se faça presente também com a gente nessa. Paulo Porto, por gentileza, que se posicione também na sua cadeira. Obrigado, Gugu. Por gentileza, então, os vereadores que se fazem presente no plenário, por favor, para que possam nos acompanhar aqui também. Por gentileza, Madril, Paulo Porto e os demais vereadores. Agradecendo novamente a imprensa local, servidores, nossos amigos, assistentes que se fazem presente nessa prestação de contas, tão importante quanto a atuação é prestar contas a Cascavel, nossa cidade, né? Parabéns. Quero convidar agora o Poder Executivo Municipal, pela sua representante Sonaclã, para que também possa fazer e apresentar a prestação de contas do Executivo. Nosso muito obrigado pela presença.
Bom dia, vereador Serginho Ribeiro. Em nome do presidente da comissão, eu cumprimento a todos os vereadores presentes, aos secretários municipais presentes, o doutor Luciano Braga Cortes, o secretário de comunicação Ivan Zuck, a todos os servidores, imprensa e comunidade em geral. Nós estamos aqui hoje para apresentar, a realizar a prestação de contas do terceiro quadrimestre, do período de setembro a dezembro de 2016. Vamos iniciar com a receita prevista para o exercício do orçamento da Prefeitura. Foi de R$ 841.232.000. Prevista para o quadrimestre, R$ 280.410.000. Arrecadada no último quadrimestre foi de R$ 221.000.000. Arrecadada no exercício de 2016, R$ 703.000.000. Agora, o demonstrativo da receita. Por categorias. A receita tributária, ela arrecadou no quadrimestre R$ 65.000.000, representando 27,28% do total da receita arrecadada. Receita de contribuições arrecadou R$ 5.974.000, representando 2,24% do total da receita arrecadada. Receita de serviços, R$ 629.000, compreendendo 48%. Transferências correntes, R$ 136 milhões, representando 57,78%. Outras receitas correntes, R$ 7.811.000, representando 3,29%. Operações de crédito, arrecadou no período, no quadrimestre, R$ 1.545.000, representando 3,75%. Alienação de bens, R$ 147.000, representando 50,51%. Amortização de empréstimos, R$ 2.565,00, praticamente não tem muita representação em relação ao total. O total de transferências de capital, que são recursos que o município recebe para realizar investimentos, no quadrimestre foi arrecadado R$ 11.338.000, representando 2,3% do total da receita. Então, o município, no quadrimestre, arrecadou R$ 221.000.000, no exercício, R$ 703.000.000. Agora, nós temos um quadro do detalhamento da receita. A receita tributária, então, entre as principais receitas municipais, o IPTU, R$ 37 milhões no exercício, o imposto de renda arrecadou R$ 22 milhões no exercício, o ITBI, R$ 21 milhões, ISSQN, R$ 92 milhões, o alvará, R$ 6.482.000, limpeza pública, R$ 20 milhões, e outras receitas tributárias, R$ 5.693.000 no exercício. Receita de contribuição da iluminação pública, R$ 16.902.000. A receita patrimonial, que compreende a receita de aluguéis, que no quadrimestre arrecadou R$ 244.000, no exercício R$ 513.000. Rendimentos e aplicações financeiras, arrecadou no quadrimestre R$ 7.385.000 e no exercício R$ 19.330.000. Outras receitas patrimoniais, R$ 60.319 e no exercício R$ 159.000. Receita de serviços Defesa Civil Bombeiro, que seria a taxa de desastres. No quadrimestre, nós arrecadamos R$ 361.000, no exercício R$ 2.318.000. Receitas do Restaurante Popular, R$ 187.000 no quadrimestre, R$ 579.000 no exercício. Receitas de serviços diversos, R$ 79.578 e no exercício R$ 695.000. Agora nós passamos para as transferências correntes, são as receitas oriundas da União e dos Estados. Tem o FPM, que no quadrimestre nós arrecadamos R$ 31.666.000 e no exercício R$ 76.000.000. Cota parte de ITR, R$ 1.197.000 no quadrimestre e no exercício R$ 1.325.000. Transferências de programas do SUS, no quadrimestre nós arrecadamos R$ 12.000.000, no exercício R$ 36.000.000. Transferências da assistência social,
arrecadamos 1.335.000 no quadrimestre e no exercício 3.238.000. Transferências do Fundo Nacional da Educação, 4.317.000 no quadrimestre e 15.401.000 no exercício. Transferências do Fundeb, 33 milhões no quadrimestre e 101 milhões no exercício. Outras transferências da União, 1.077.000 no quadrimestre e 3.101.000 no exercício. ICMS, 41.767.000 no quadrimestre e 125.195.000 no exercício. IPVA, 4.615.000 no quadrimestre e no exercício 57 milhões. Transferências do SUS do Estado, nós recebemos no quadrimestre 2.529.000 e no exercício 10.189.000. Transferências do transporte escolar do Estado, no quadrimestre 398.000 e no exercício 1.461.000. Convênios com o Governo do Estado, no quadrimestre 90 mil e no exercício 1.670.000. Outras transferências do Estado, 787 mil no quadrimestre e 2.307 mil no exercício. Outras receitas correntes, aqui a parte da dívida ativa do município, arrecadou no quadrimestre 7.811 mil e no exercício 24.837 mil. Operações de crédito. No exercício, nós arrecadamos 28.350.000 e no quadrimestre 1.545.000. Alienação de bens, 147 mil no quadrimestre, 3.823.000 no exercício. Amortização de empréstimos, R$ 2.565 no quadrimestre e no exercício R$ 7.720. Transferências de capital, que são recursos oriundos do governo federal e estadual. Governo federal, R$ 7.964.000 no quadrimestre, no exercício, R$ 11.324.000. Convênio com o governo estadual, R$ 3.374.000 no quadrimestre, no exercício, R$ 3.983.000. Uma receita bruta de 236 milhões no quadrimestre e no exercício 755 milhões. Com as deduções do Fundeb, no quadrimestre foi de 221 milhões e no exercício 703 milhões. Agora nós vamos passar para a despesa prevista no quadrimestre de 273 milhões. No exercício foi de 819 milhões. A empenhada foi de 230 milhões no quadrimestre e de 735 milhões no exercício. Liquidada, 298 milhões no quadrimestre e no exercício, 661 milhões. A paga, 305 milhões no quadrimestre e 661 milhões no exercício financeiro de 2016. A despesa total realizada, a empenhada na prefeitura no quadrimestre foi de 230 milhões e no exercício foi de 735 milhões. O município repassou para a administração indireta, Fundetec e Aquavel, no último quadrimestre, 1.177.000 mil e no exercício 3.554 mil. As transferências para a Câmara no último quadrimestre foi de 7.452 mil. E no exercício foi de 18.697 mil. Então, o total da despesa da prefeitura fez um total de 239 milhões no quadrimestre, e no exercício foi de 757 milhões. Aqui tem a despesa liquidada, o quadro da despesa liquidada das secretarias municipais. Eu vou passar os dados só do exercício, o quadrimestre já está ali na planilha também. Então, a Secretaria de Governo liquidou no exercício, que são despesas que já estão, elas já estão próprias para pagamento, já elas estão aptas para pagamento. Então, no exercício, ele liquidou 1.156.000.
O Corpo de Bombeiros, 429 mil. Secretaria de Comunicação, ela liquidou no exercício 3.554 mil. Administração, 29.451 mil. Secretaria de Finanças, ela liquidou no exercício 10.456 mil. E Finanças e Encargos Gerais, 55 milhões 630 mil. Esse valor aqui ele é expressivo porque nessa unidade orçamentária o município realiza o pagamento de toda a dívida municipal, pagamento de precatórios, aporte ao IPMC. Então, o valor é bastante significativo. Secretaria de Planejamento, 8 milhões 238 mil. Fundo do IPUVEL, 537 mil. Fundo de Habitação, 1.817 mil. Secretaria de Educação, 191 milhões. Secretaria de Saúde, 179 milhões. Secretaria de Assistência Social, 15.154 mil. Fundo Municipal de Assistência Social, 12 milhões. Fundo da Criança e Adolescente, 3 milhões. Fundo Municipal dos Direitos do Idoso, 334 mil. A Secretaria de Cultura, 4.537 mil. Secretaria de Esporte e Lazer, 8.910 mil. Secretaria de Meio Ambiente, 50.136 mil. Fundo Municipal de Meio Ambiente, 1.437 mil. Secretaria de Agricultura, 6.861 mil. Fundo Municipal de Desenvolvimento Rural, R$ 40 mil. Administração Distrital, R$ 1.337.000. Secretaria de Obras, R$ 65.000.000. Secretaria de Desenvolvimento Econômico, R$ 2.678.000. Fundo Municipal de Turismo, R$ 511.000. Gabinete do Prefeito e do Vice-Prefeito, R$ 1.386.000. Controle Interno, R$ 193.000. Ação Comunitária, R$ 1.068.000. Assuntos Jurídicos, R$ 3.316.000. Fundo Municipal de Defesa do Consumidor, R$ 463.000. Fundo Antidrogas, R$ 594.000. E Recurso Municipal Antidrogas, R$ 88.000. Então, no quadrimestre, o total da despesa liquidada foi de R$ 298.251.062. E no exercício, foi de R$ 661.971.591. As transferências financeiras que o município realizou no quadrimestre para a Câmara Municipal foi de R$ 7.452.000. No exercício, foi de R$ 18.697.000. Mas desses 18 milhões, a Câmara devolveu para o município a importância de R$ 2.859.000, como o presidente já havia afirmado anteriormente. A Fundetec, 1 milhão no quadrimestre. O município transferiu de recursos financeiros R$ 496.000 e no exercício R$ 1.600.000. A Coavel, R$ 680.000 no quadrimestre e R$ 1.954.000 no exercício. Então, o total de transferências no quadrimestre para a administração indireta e para a Câmara foi de R$ 8.629.643 reais, e no exercício R$ 22.251.927 reais. Os pagamentos efetuados são recursos que realmente saíram do caixa do município. No exercício, no quadrimestre, R$ 305 milhões e no exercício R$ 661 milhões. Empenhos de exercícios anteriores, pagamentos de empenhos de exercícios anteriores, 8 milhões e 15 mil no quadrimestre, e no exercício, 43 milhões. Transferência para indireta, 8 milhões 629 mil, no exercício, 22 milhões 251 mil. O total de pagamentos, então, foi de 322 milhões no quadrimestre e de 727 milhões no exercício. Disponibilidade financeira, são os recursos que ficaram no caixa no dia 31 de dezembro de 2016. De recursos livres, ficou no caixa R$ 18.965.049,09. E recursos vinculados,
ficou no caixa R$ 87.969.545, um total de R$ 106.934.594. Dívida a curto prazo, esses são os empenhos que ficaram a liquidar e a pagar do exercício de 2016 para 2017. Recursos próprios, empenhos de recursos livres, né, do exercício, R$ 11.948.000. Recursos vinculados do exercício, R$ 61.220.000. Recursos próprios, recursos livres do exercício anterior, R$ 873.000. Recursos vinculados do exercício anterior, R$ 10.501.000. E despesas extra-orçamentárias, R$ 1.013.000. Então, nós tínhamos uma dívida que ficou, empenhos a liquidar, de um exercício para o outro, de R$ 85.000.000. Mas nós podemos observar que o saldo financeiro apresentado na planilha anterior foi de R$ 106.000.000. Então, assim, no exercício financeiro de recursos livres, nós havíamos R$ 113.000.000 o total de empenhos e R$ 18.000.000 de financeiro. Então, ficando R$ 5.129.000 de recursos financeiros, de superávit de recursos financeiros, de recursos livres, que a administração atual pode aplicar em qualquer área de atuação. E assim também ficou com questão dos recursos vinculados, todos os empenhos com cobertura financeira. Agora vamos para a dívida a longo prazo. São dívidas que o município paga mensalmente, que hoje gira em torno de R$ 800 a R$ 900 mil por mês para realizar o pagamento dessa dívida. Então, contratos de empréstimo, aí, que inclui inclusive o BID, as operações de crédito com a Agência de Fomento do Paraná, compreende o total de R$ 61.640.000. O INSS, o parcelamento do INSS, R$ 256.000. PASEP, parcelamento, R$ 10.750.000. IPMC, parcelamento, R$ 4.436.000. Precatórios, com saldo de R$ 273.000 de precatórios a pagar. Um total da dívida a longo prazo de R$ 77.358.330,65. Aqui nós temos o quadro da despesa com o pessoal. A receita corrente líquida apurada no último quadrimestre foi de R$ 663.277.565. A despesa com o pessoal realizada no quadrimestre, lá na apuração do quadrimestre, foi de R$ 326.638.506. Então, o percentual apurado da despesa com o pessoal foi de 49,25%. Educação. Aqui tem a aplicação da educação conforme o artigo 212 da Constituição Federal. Então, assim, as receitas de impostos e transferências, elas compreenderam R$ 441.000.000. O município, ele tem a obrigatoriedade de aplicar 25% dessas receitas. Então, no exercício, foi aplicado R$ 114.950.117. Foi aplicado a maior na educação, no exercício de 2016, R$ 3.607.000. Ou seja, 25,81. Questão da aplicação de recursos do Fundeb. Então, o Fundeb, o município teve total de repasses no exercício anterior de R$ 101.992.000, o rendimento de aplicação financeira de R$ 661.000. Então, o total das receitas do Fundeb no exercício compreenderam R$ 102.000.000. O município, ele deve aplicar no mínimo, pela lei federal, é 60%, mas o município tem uma lei municipal que deve aplicar 80% na remuneração dos profissionais do magistério. E foi aplicado com o Fundeb 84%, ou seja, aplicou despesas com profissionais do magistério a importância de R$ 86.231.000. É a questão da aplicação da saúde, também, conforme determina a Constituição. O total das receitas e transferências de impostos que servem de base para cálculo dos 15%, que o município tem a obrigatoriedade da aplicação, compreenderam R$ 442.000.000.
O valor que nós, o município aplicou na saúde foi de 132 milhões, ou seja, o município aplicou 65 milhões, 918 mil a mais na saúde do que ele deveria aplicar conforme a Constituição. Então, o percentual aplicado na saúde em 2016 foi de 29,9%. Aqui nós temos um quadro das receitas e despesas da administração indireta. Então, a receita arrecadada pela ASESC no quadrimestre foi de R$ 1.439.000, no exercício foi de R$ 5.183.000. A despesa da ASESC foi de R$ 65.000 no quadrimestre e no exercício foi de R$ 5.171.000. A Fundetec, ela teve uma receita no quadrimestre de R$ 218.000. No exercício, de R$ 3.335.000. A despesa no quadrimestre da Fundetec foi de R$ 1.042.000 e, no exercício, R$ 5.192.000. IPMC teve uma receita de R$ 46.907.000 no quadrimestre. No exercício, o IPMC arrecadou R$ 114.973.000. Despesa no quadrimestre foi de R$ 24 milhões e no exercício foi de R$ 60 milhões. A Coavel, ela teve uma receita de R$ 185 mil no quadrimestre e no exercício R$ 439 mil. A despesa dela foi de R$ 963 mil no quadrimestre e no exercício de R$ 2.461.000. Então, a administração indireta arrecadou no exercício R$ 123 milhões e teve uma despesa no exercício de R$ 73 milhões. Essa é a apresentação da prestação de contas da Prefeitura Municipal e da administração indireta. Estamos à disposição para qualquer questionamento. Obrigado, secretária Sônia. Quero saudar e agradecer novamente a toda a imprensa local, agradecer os vereadores Olavo Santos, Carlinhos Oliveira, Alessio Espínola e demais autoridades. Agora eu abro a palavra para os vereadores da comissão. Começo fazendo a primeira pergunta, ok? Secretária. Por que os valores das despesas pagas são maiores do que as despesas empenhadas nesse quadrimestre? É que as despesas, o município ele faz empenhos por estimativa, né? Então, assim, muitas vezes no início do ano, despesas como água, luz e telefone, elas acabam sendo empenhadas, contratos continuados acabam sendo empenhados no início do exercício, mas elas são pagas mês a mês. E o último quadrimestre é o quadrimestre que o município mais realiza despesa, porque tem o pagamento do 13º, dos servidores e tudo mais. Então, assim, acaba tendo esse descompasso aí. Mas é em função disso. Bom dia, senhoras e senhores. Cumprimentar o Serginho, presidente da comissão, os demais vereadores, Jaime Vazata, membro da comissão. Cumprimentar a Sônia Clã, nosso colega Belim, contabilista. Cumprimentar o ex-vereador Frari, né, que conhece bem esses números, né, Frari? O Alisson, ex-secretário. Nossa colega também contabilista, a Josley. E a todos os presentes, a imprensa. Gostaria de fazer uma pergunta, Sônia. Um questionamento. O saldo em conta bancária é de R$ 106.934.594. Porém, temos apenas no montante de R$ 18.965.049 de recursos livres. O restante de R$ 87.964.545 de recursos vinculados. Pergunto. O montante dos recursos vinculados é para quais ações? Em relação ao saldo de caixa da Prefeitura, o Executivo terá alguma dificuldade em realizar novas ações com recursos livres, uma vez que o montante é pouco? Na realidade, os recursos vinculados, o município tem inúmeras contas correntes,
com cada conta corrente tem uma vinculação específica. Então, assim, esses recursos vinculados que ficaram no caixa, tem recursos vinculados que devem ser destinados exclusivamente para iluminação pública, tem outros recursos que devem ser utilizados exclusivamente na área de defesa civil e assim sucessivamente. Então, esses recursos vinculados, cada conta corrente, que aqui nós colocamos, demonstramos o total, mas cada conta corrente ele tem uma vinculação específica e o recurso deve ser aplicado de acordo com a sua aplicação, de acordo com a lei que o estabeleceu. A questão dos recursos livres, o município ele teve em caixa 18 milhões, mas só de empenhos a pagar de comprometimento, teve 13.835.000 de recursos comprometidos. Então, restou 5.129.000. Em relação ao caixa, para a atual administração, na realidade, o acompanhamento da receita e despesa deve ser permanente. Então, essa análise aí, ela vai ter que ser analisada de forma contínua, de acordo com as prioridades que o prefeito, nesse momento, ele for colocando, né, de acordo com as necessidades. Então, vai ser feita uma análise em relação à aplicação desses recursos aí. Obrigado. Peço a palavra, presidente. Autorizado. Bom dia, secretária. Se me permite, vou fazer já duas perguntas. Gostaria de saber da secretária, na execução orçamentária, no quadro execução orçamentária, diz o seguinte, previsão do exercício, 841.232.000. Uhum. Devido ao que essa queda, que veio para 703 milhões, vamos dizer assim, uma queda de quase 20%. O valor do orçamento, na realidade, ele inclui recursos próprios, arrecadação própria do município, transferências de recursos do governo federal, estadual, operações de crédito. Então, assim, o ano passado foi um ano que a economia, que houve uma desaceleração na economia. Então, assim, nós tivemos algumas receitas que realmente tiveram frustração. Por exemplo, a própria receita, o ITBI do município, ele teve uma queda na arrecadação. E também isso aí também se deve a alguns recursos de convênio que estavam previstos no orçamento e que não foram concretizados. Então, esse descompasso em receita e despesa é isso aí. E a outra pergunta, secretária, seria o seguinte. A despesa com o pessoal chegou a um percentual de 49,25%. Isso está bem próximo do limite prudencial da Lei de Responsabilidade Fiscal. O Poder Executivo terá dificuldade em conceder reajuste ou revisões, contratar pessoal efetivo para esse exercício 2017, mesmo sabendo que a receita corrente líquida para 2017 tem previsão de alta? Na realidade, essa questão do índice, nesse momento, ele está ainda dentro do primeiro limite, primeiro alerta que o tribunal expede, né? A partir de 51,3, o município já fica meio restringido, fica restrito à concessão de vantagens, aumento, reajuste, né? Mas, assim, tem que ser feita uma avaliação em relação ao comportamento da receita neste exercício, porque a receita corrente líquida ela é calculada a cada quadrimestre, com os 11 meses anteriores, né? Então, agora, no mês de abril, vamos calcular o novo índice da receita, de despesas com o pessoal e projetar essas despesas com o atual custo da folha e um provável reajuste dos servidores para ver se o município realmente tem condições. É da mesma forma como a despesa. Na realidade, tem que ser feito um acompanhamento permanente. E, no momento de se realizar a análise do reajuste dos servidores, o município tem que realizar todas essas projeções novamente em relação ao acompanhamento da receita, ao comportamento da receita nesse exercício financeiro. Ok, obrigado, secretário. Com a palavra, vereador Gugu Bueno. Minha saudação à secretária Sônia, mas também quero fazer uma saudação muito especial a um grande amigo, um irmão nosso, uma pessoa que eu tive o privilégio de conviver de maneira muito intensa esses últimos 4 anos,
que é o ex-secretário de Finanças, ex-vereador desta casa, meu vice-presidente, ex-presidente dessa comissão, presidiu essa comissão os 4 anos, o vereador Serginho, que é o nosso ex-vereador Luiz Frade. Ele sabe da minha admiração, do meu respeito, que com toda certeza faz uma falta muito grande a esta casa. Ele que, por opção própria, decidiu não concorrer nas últimas eleições. Seja sempre bem-vindo, vereador. Sônia, eu lembro que no ano de 2015, muito se falou em dificuldade, em falta de repasse do governo federal para programas importantes do município, convênios firmados e que não foram efetivamente pagos pelo governo federal. Assim, de maneira geral, nesse ano de 2016, o quadro se repetiu ou o governo federal, digamos assim, melhorou as condições ou ficou menos inadimplente com o município de Cascavel? As verbas previstas do governo federal vieram quase na sua totalidade? Na realidade, nós tivemos um problema bastante sério na área da assistência social, que o governo federal acabou no dia 30 de dezembro repassando grande parte de recursos lá do exercício de 2015, parte do exercício de 2016. Então, assim, nós passamos o ano inteiro custeando os programas da assistência social com recursos próprios. E o governo federal acabou repassando todos esses recursos atrasados, né? E acabou não complementando tudo. O governo federal ainda tem na área da assistência, principalmente, R$ 2 milhões de repasses ainda do exercício de 2016 que não foram efetivados. Então, assim, a dificuldade do município é bastante grande em relação a esses atrasos nesses repasses, né? Porque nem sequer eles dão uma perspectiva de quando que vão repassar o recurso, né? Então, assim, a dificuldade é bastante grande e 2016 isso aí também se repetiu. Obrigado. Com a palavra, vereador Paulo Porto. Bom dia, vereadores, bom dia, Comissão de Finanças, bom dia, plenário, bom dia à secretária Sônia, bem-vinda a essa casa. Bom dia especial ao meu amigo e adversário político nessa casa durante 4 anos, fazemos longos e interessantes debates. Sempre muito bem-vindo, Frari. Secretário, nós tivemos uma frustração de aproximadamente 20%, é isso, da receita? Isso. Mais ou menos isso? Isso. Quais estão sendo as medidas que o Executivo está tomando no sentido de suprir essa frustração que, obviamente, compromete várias perspectivas e projetos em termos de investimentos no município? Na realidade, essa questão da frustração, na realidade, o ano passado, o município acabou fechando com as contas equilibradas, porque tomou uma série de medidas, até mesmo para que conseguisse fechar o exercício financeiro. Nesse momento, ainda na atual administração, nós estamos realizando as análises de que forma que nós vamos realizar essas medidas de contenção de gastos aí. Mas, além de contenção de gastos, tem alguma outra medida? Nós temos a questão de implementar a questão do protesto, né, este ano, para até uma forma de aumentar a arrecadação, porque hoje a execução fiscal ela demora muito tempo, a pessoa ela acaba sendo... o município cobra judicialmente, mas leva anos para se cobrar essa dívida, e nós entendemos que a questão de implementar o protesto, nós vamos ter um retorno maior em relação a essa inadimplência aí de recursos municipais, né? Que é onde o município tem o maior poder de poder administrar. Eu acho que essa é a grande saída, e contem com essa casa no sentido de cobrar quem deve em relação ao município de Cascavel, que é dinheiro que falta em investimento para a política pública. Obrigado. Sim. Com a palavra, vereador Pedro Sampaio. Bom dia, senhor presidente, aos membros da comissão, aos nobres pares vereadores aqui presentes, saudar a secretária Sônia, ao Belim, a todos os servidores da Secretaria de Finanças que estão aqui presentes, ao ex-vereador Frari, grande amigo também, aos ex-secretários aqui, o Alisson, o Fausti, saudar também o doutor Rodrigo, o Rafael, assessor do deputado André Bueno. Sônia, eu estava percebendo aqui no balanço, a disponibilidade financeira girou em torno de 107 milhões Isso. disponível. Descontando aqui, próximo de 87, certo? Isso. Restando a atual prefeito, um caixa de 22 milhões herdado aí do seu sucessor. Podemos afirmar aqui que a prefeitura recebeu
financeiramente equilibrada, com os compromissos em dia, sim, essa nova gestão? Sim, na realidade, todos os compromissos estão em dia, inclusive o aporte ao IPMC, que era referente ao exercício de 2016 e que teria que ser pago de forma parcelada, ele foi pago integralmente no exercício, de, ainda dentro, ele era, o parcelamento iria até o mês de maio, ele foi de 2017, ele foi pago integralmente dentro de 2016, o pagamento de todos os fornecedores foi efetuado, o pagamento 13º dos, 13º dos servidores, inclusive o terço, um terço de férias dos professores, que foi bem polêmico no final do exercício, o município acabou arcando com recursos próprios, a importância de R$ 2.300.000 para que conseguisse realmente efetuar o pagamento, porque os recursos do Fundeb foram insuficientes, mas, na realidade, com todas essas dificuldades, ainda nós, a administração anterior, ela entregou o município com o caixa em dia, com todas as contas equilibradas. Satisfeito, obrigado. E parabéns aí pela dedicação, pelo compromisso com a verba, o erário público. Parabenizo também o nosso presidente Gugu pela condução desta casa e em devolver uma cifra tão importante para o município e podendo empreender em novos projetos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, Pedro. Mais uma pergunta. Eu gostaria de saber da disponibilidade financeira, os recursos livres, recursos vinculados. Nós temos recursos livres aqui com 18 milhões e os vinculados 87.969, total de 106. Esses recursos vinculados, qual a vinculação deles, secretária? Esses recursos vinculados, eles são recursos destinados às variadas áreas de atuação. Recursos vinculados na área de iluminação pública, recursos inclusive do BID, recursos destinados à defesa civil, na área da educação, assistência social. Então, assim, esse recurso aí é a soma de inúmeras outras fontes de recurso que cada uma tem a sua aplicação específica. Mas de recursos livres ficou apenas 18.965 para que o prefeito possa trabalhar? De recursos livres, no orçamento, que os recursos vinculados, o atual prefeito, ele também, no que sobrou de superávit dos recursos vinculados, ele também pode realizar projetos de acordo com a área de aplicação desses recursos. Os recursos livres que ele pode aplicar em qualquer área de atuação dentro da prefeitura, ficou com um financeiro de R$ 18.965.000, com um comprometimento de despesas a pagar de R$ 13.835.000. Ainda sobrou para a atual gestão, sem vinculação, sem despesa vinculada, R$ 5.129.000 de recursos que a atual administração pode utilizar para o início da gestão. Okay. Gostaria de abrir a palavra também aos assistentes, imprensa. Peço a palavra, Sérgio. Concedida, vereador. Bom dia, vereadores. Bom dia, secretária. Quem está nos acompanhando. Um abraço especial aí para o Fausto, companheiro de trabalho, Rafael aí. Com relação a essa dívida fundiária a longo prazo, os contratos aí de empréstimo de R$ 61 milhões. A senhora poderia esclarecer para nós um desses contratos, quais são os contratos que estão sendo firmados nesse montante? Esses contratos de empréstimo são os contratos que o município já firmou já em anos anteriores. São contratos de operação de crédito com a agência de fomento para realizar a pavimentação de vias urbanas, para aquisição de equipamentos. Inclusive, nesse valor aí, o valor, inclusive o BID, ele está incluso nesse valor. O BID ele compreende 45 milhões desse valor de 61 milhões de contratos de empréstimo a longo prazo. Sendo que o BID, na realidade, assim, são contratos que o município vai pagando de forma parcelada mês a mês. Atualmente, o custo desses contratos, dessa dívida total aqui, incluindo inclusive os parcelamentos, o município tem um custo de 800 a 900 mil reais mês para pagar esses contratos aí, que são contratos que o município vai pagar a longo prazo. Okay. Secretário, gostaria de fazer mais uma pergunta. Por que o repasse do Fundo Municipal de Turismo teve, no último quadrimestre, um repasse quase no total previsto para todo exercício? Fundo Municipal de Turismo.
As despesas do Fundo Municipal do Turismo, elas compreenderam praticamente a realização delas no último quadrimestre, tendo em vista que o município realizou o Natal espetacular e parte do Natal que o município realizou, as atividades do Natal, foi utilizado o recurso do Fundo de Turismo. É por isso que o recurso do fundo, ele se concentrou, a aplicação dele, no último quadrimestre do exercício. Sônia Massucci, por favor. Surgiu um questionamento, a questão dos contratos de empréstimos. Né? Você acha que pode criar alguma dificuldade para o município, esses empréstimos de longo prazo, a questão do pagamento? Não temos aí o valor da parcela, né? Você acha que pode vir a criar uma dificuldade na questão financeira do município, esses contratos de longo prazo, do BID, por exemplo? Da forma como está sendo realizado hoje, não, porque assim, o município ele não tem uma capacidade de investimento para realizar, por exemplo, um investimento como o BID, como uma operação de crédito. O município não tem recurso livre suficiente para realizar esse investimento de uma única vez. Então, assim... na realidade, é extremamente necessário para que o município consiga oferecer esse serviço para a população. Né? Na realidade, vai se pagando ao longo prazo. E daí, assim, na medida que você vai contratando novos, tem alguns contratos que você também já vai quitando, né, automaticamente. O BID, por exemplo, o início do pagamento, da amortização do BID vai ser em abril de 2019. Que nós vamos iniciar a amortização do BID. Né? Então, até lá, a população já foi beneficiada com todos os investimentos realizados, que o município, se fosse realizar isso com recursos próprios, iria levar muitos anos e não ia conseguir. Né? Porque, na realidade, hoje, a arrecadação que o município tem ela é muito inferior às necessidades da população em relação aos investimentos e aos serviços públicos. Obrigado. Abrir a palavra, então, aos demais assistentes de imprensa. Alguma pergunta? Algum questionamento ao executivo? Flare. Inclusive, um forte abraço ao ex-vereador Luiz Flare. Quero agradecer também a presença aí do Rodrigo Tesser, Vanderlei Faust, forte abraço. Alisson Ramos, Miguel Dias, toda a imprensa, Jota. Com a palavra, o ex-vereador Flávio. Obrigado, presidente. Bom dia a todos. Obrigado. Secretária Sônia, eu gostaria de fazer duas perguntas. Naquele recurso total vinculado, existe a taxa de iluminação pública. Qual é o valor que está disponível hoje e qual é o comprometimento? E a segunda colocação, o município tem capacidade de investimento ainda? Qual seria essa capacidade de endividamento? Só para fazer uma observação, quanto à receita, o município, neste momento, já recebeu em torno de 2% a mais do que estava previsto dentro do orçamento, em uma rubrica só, que chama-se ICMS. Obrigado, senhor. Hoje o município ainda tem 50% da capacidade de endividamento, que é em torno de 60 a 70 milhões, é porque o cálculo da capacidade ela é realizada de acordo com a receita corrente líquida também. Mas hoje ainda o município tem de 60 a 70 milhões de reais de capacidade de endividamento. E em relação aos recursos da iluminação pública, eu não tenho aqui os dados concretos de cabeça, mas eu acho que sobrou em torno de, Célia, 11 milhões na conta de iluminação pública do ano passado. De superávit. A iluminação pública não tem contrapartida do BID na obra do calçadão? Hoje o município, a parte de revitalização da iluminação lá do calçadão, está sendo utilizado o recurso da iluminação pública. Parte dele, né? Parte da obra. Somente a obra que consiste a parte da parte subterrânea lá da iluminação pública que está sendo utilizada lá na Brasil. Obrigado. Alguma pergunta a mais? Alguém? Algum questionamento? Por gentileza, da imprensa.
Secretária, qual o principal problema para essa administração, no seu ponto de vista, aí, na pasta da Secretaria de Finanças? Na realidade, a Secretaria de Finanças tem um desafio diário, né? Na realidade, de poder atender a todas as demandas, atender ao plano de governo do prefeito, né? Que nem eu coloquei antes, que na realidade a necessidade de aplicação de recursos sempre é muito maior do que a arrecadação, né? Na realidade, o grande desafio é conseguir recursos suficientes para que a administração atual consiga realizar todas as ações previstas no seu plano de governo. Okay, obrigado. Mais alguém? Mais algum questionamento? Vereador? Vereadores? Imprensa? Assistência? Não havendo mais ninguém a se posicionar, encerra a prestação de contas do Executivo, agradecendo desde já a presença da nossa secretária, a Sônia Klan. Parabéns, agradecendo a presença de todos vocês da imprensa, da comissão, nosso querido Jaime Vazata, nosso querido Sidney Mazzucchi, os vereadores Pedro, nosso amigo Parra, Paulo Porto, Alessio, nosso querido Olavo, Carlinhos, Madril, agradecendo também o Mário Galavotti e a todos vocês, secretários, e que fizeram parte dessa prestação de contas, tanto do Legislativo quanto do Executivo. Nosso muito obrigado. Obrigada, estamos à disposição na Secretaria de Finanças lá para qualquer esclarecimento. Muito obrigado. Fique com Deus. Aplausos.